Se liga nessa novidade que chegou no Brasil. Esse aspirador de pó é portátil, você pode levar com você em qualquer lugar. Chega de sofrer com farelos de comida e poeira durante a viagem. Ele é 4 em 1, absorve a poeira facilmente sem esforço nenhum. É pequeno e fácil de guardar. Compre agora e garanta seu desconto de 10% na primeira compra. Frete grátis por tempo limitado, o link no perfil.